pesca, mas ó, a matéria não é sobre pescaria não, porque afinal de contas eu não entendo nada de pescaria. Mas os meus convidados, eles entendem de pescaria e de música. Bora bater um papo com Zé Ricardo e Thiago? Nossa, eu acho ela top! Nossa, eu acho ela boa demais! A doida mais gostosa, terminada na frente e atrás! Ó, já estão aqui preparados, me esperando, aquecendo a voz, porque afinal de contas os meninos acordaram cedo! Tudo bem, meninos? Ó, Cristal, vou falar um negócio. Eu tô bem. Eu acordo assim, eu acordo de bom humor ou de mau humor? Depende da hora, mas normalmente de manhã o humor não é do melhor, não. Mas pra te receber, toda a sua equipe, tô aqui sorridente, feliz da vida. Os meninos estão juntos há mais de 12 anos? Como é que é? Minhas contas. Você fala de casamento? De carreira? Você fala. De casamento eu sei que tem mais tempo. Vocês conheceram crianças. Vocês começaram ali quando eram crianças. Como é que foi essa história aí? A gente se conheceu na escola de música. Na verdade, eu devia ter uns 6, 7 anos de idade. O Zé é um pouco mais velho. E nossas um mães. Um pouco mais velho? Um ano? Um ano não. Olha isso, Cristão. Um o Zé já tá com 48? E nossas mães ficavam esperando a gente fazer a aula. E as nossas mães viraram amigas de ficar conversando toda semana, tudo. E pra acabou. Receita que de bolo. É. Né? Um levava um pano de prato, tava de presente pra outro. Esse tem de Goiânia mesmo, assim, E a gente fez uma amizade muito bacana. Eu, Zé, meu irmão, a irmã do Zé, todo mundo ali junto. E por gostar de fazenda, por gostar das mesmas coisas, a gente acabou fazendo essa amizade aí desde menino, desde moleque. E aí perdurando, foi. Aí. Mas aí quando vocês resolveram falar assim, bora cantar junto? Só vamos sair da escola de música e cantar? Eu comecei, assim, na minha família, a gente sempre tem uma tradição de gostar muito de sertanejo. Eu cresci ouvindo modo de viola, né? E eu já aprendi a tocar o violão ali, não digo assim profissionalmente, que até hoje também não somos profissionais no violão, mas era assim, bem amador. E nas festinhas de família, a gente tocava, Cristal, um aniversário, alguma coisa. Aí eu comecei um projeto, né, da dupla, mas assim, mais pra alegrar os amigos, os aniversários, enfim. E a coisa foi ficando séria através de um primo que hoje reside em Jataí, né, a família inteira de lá, me apoiando, sempre falando, Zé, você canta bem. Eles usavam um termo assim, tem tanta gente ruim no mercado que faz sucesso, você canta bem, eu tenho certeza que você vai conseguir. Aí foi quando eu comecei a levar mais a sério, vamos dizer assim, a música. E cheguei a começar um projeto junto com outro Thiago, né? Na verdade, esse senhor Thiago, que se chama Rogério. Justamente, não é Thiago, viu? Não é Thiago, Rogério. É o Rogério. Vocês ficaram surpresos, gente. Esse aqui era o nosso violonista, porém meu amigo de infância. Porém, um amigo muito mais que um irmão. Aí não deu certo esse outro projeto, a gente chegou a cantar, não lembro quanto tempo. Mas bem isso. Acho que uns 5, 6 meses, assim, cantando mesmo. Coisa rápida. Eu não me recordo, Mas foi bem assim, pouquinho, eu já promovi ele. Vocês dominavam a noite em Goiânia, antes de explodir pro Brasil. Aí saiu... Em 2010, a gente começou, né, a cantar os bares, os boatos em Goiânia. Em 2011, a gente gravou essa aqui, com participação já do Cristiano Araújo, nosso que padrinho. Que foi o grande padrinho de vocês, né? Aí saiu... Amor assim não dá, amor assim não dá. Faço de você, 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 você. Eu faço de você, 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 você. Eu faço de você, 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 você. Ó, e aí vocês estouraram o Brasil afora. Zé Ricardo e Thiago passaram de ser os gordinhos do Goiás para os gordinhos do Brasil, né? E aí começaram a vir sucessos, participações e mais gente conhecendo os gordinhos. Vixe, muita gente. O que veio depois disso? Quando Zé Ricardo e Thiago estavam pro Brasil? Pro Brasil, antes veio a música, né? Aquela da nossa amiga Silvier. Então, eu contei no bastidor aqui pros meninos que tem pedido especial. Silvier, nossa querida Silvier, que adora Zé Ricardo e Thiago, quando ficou sabendo que eu vinha falar com vocês, falou assim, Cristal, faz um pedido especial lá pra mim. Ela falou assim, eu gostando daquela música, vai no banheiro pra gente se beijar. Silvier, com muito carinho,
E o Brasil conheceu o Zé Ricardo e Thiago através de... Vai no banheiro pra gente se beijar. Vem lá no escurinho pra ninguém se confiar. Cara de santa, mas não me engana não. É hoje que eu te pego, eu quero ouvir. Se eu te pego, se eu te beijo, se eu te pego. Aí, Zé Ricardo, que sabe que tá Brasil afora. Aí foi, não... Brasil. Foi Brasil afora. A partir de 2012. A partir de março, né? Abril de 2012. Olha o tanto que é engraçado a música, Cristal. Em março, se fosse pra falar bonito, eu ia falar assim, nós tinha. Se fosse no goianês mesmo, assim. Nós tínhamos 8 shows. Em abril, 21. Por causa dessa música. Por causa da música. Tem algum nome que Zé Ricardo e Thiago quer gravar? Fala assim, vamos acabar a pandemia, vamos chamar essa pessoa, porque o nosso sonho é gravar com ele. Com certeza. Rapaz, mas Cristal, você anda pesquisando as coisas, só pode, não, gente. Porque, gente, ela faz umas perguntas que parece que ela já sabe o que vai acontecer. Não tem lógica. Não, mas de repente você fala assim, não, Cristal, que isso? Não tem ninguém que a gente quer gravar, mas nós já gravamos com todo mundo que queria. Não, eu vou tomar essa iniciativa de anunciar essa participação. Exclusiva! Na verdade, a gente tá gravando um projeto novo, né? Exclusiva, literalmente. Adoro. Ninguém sabe disso. Sempre foi um sonho do Zé Ricardo e Thiago. Estamos projetando o nosso novo DVD. Queremos gravar agora no mês que vem, ou em junho, não sabemos ainda. Mas teremos aí algumas participações, e entre elas, dois goianos também, que dispensa qualquer comentário. E todo mundo perguntou quando vai acontecer essa participação, quando vocês vão gravar com eles. Agora, então, teremos nada mais nada menos que Jorge Matheus participando com o Zé Ricardo e Thiago. Sonho de qualquer artista, né, eu acho, gravar com eles. Eu tenho que liberar vocês, tenho que liberar o nosso Boom Man, nossa câmera. Como é que é o nome? Eu chamo ele de Boom Man. Boom Man? Boom Man. Boom Man. O que Zé Ricardo e Thiago quer pra depois da pandemia? Tem projetos novos, a gente sabe que você... Claro, né? A gente quer tudo show, música, mas o que Zé Ricardo e Thiago... Vocês já sentaram e falaram assim, pós-pandemia, acabou a pandemia, tá todo mundo vacinado. O que a dupla quer? Eu posso falar a dupla ou eu, Zé Ricardo? Porque eu acho que, apesar disso, eu quero poder voltar a receber você no meu show, porque a coisa que eu mais tô sentindo falta é o abraço e o carinho dos meus fãs dentro do camarim. Poder abraçar, show, né? Sabe? Poder ver o... dentro do camarim. Posso falar uma coisa que eu quero, Cristal? Poder ver o seu sorriso sem essa máscara que a gente sabe que é maravilhoso. Obrigada. Entendeu? Quantos anos você já acompanha a nossa carreira? Quantas matérias já não fizemos juntos? O que eu desejo pra todo mundo é saúde. E que passe logo essa pandemia, para as coisas voltarem ao normal, para todo mundo poder correr atrás do seu sustento, porque não é fácil para quem tem filho para sustentar, para quem tem uma casa para sustentar, ficar vivendo desse jeito não é fácil, mas a gente tem que ter fé em Deus, né? Acreditar que as coisas vão melhorar. E o que eu peço para Deus sempre é saúde, e saúde para todo mundo, para as coisas voltar ao normal e nós voltar a trabalhar e cantar e fazer muita show gente, com alegria. Shows e Deus shows quiser. Lotados. Amém. E aí a gente vai encerrar, e claro que a gente vai encerrar com música. Vamos ensinar como é que o goiano desmama. Eu te avisei que aqui a galera não brinca. O goiano desmama na pinga. De segunda a segunda, a resenha é garantida. Nosso borestralo da latinha, galinha que acompanha pato morre afogado, vai com calma, pra você não sair carregado.